O Rato tá de aniversário e quem vai dar parabéns pra você sou eu. Não é pra você não, Rato. É pra você, cliente. Ó, Light, beleza? Pokémon. Mano, 950. Nossa. Beleza? Tá luz. 950, tá luz. Beleza? O prévio não deixou. Essa prévio, ó. Pokémon. Vou te fazer 850, beleza? 850 por prévia. Calma, já que esse não deu certo, a gente vai tentar com outro. Calma. Master System! Opa, Play 5 agora? 450. 450. Ano que vem, vai preparando a roupinha de Frida, a roupinha de Fritz. Não vai esquecer disso aqui não, senão a gente vai engordar, ó. Esse bolo é sorteio. Não, eu sei. Mas aqui na edição tá lá do outro lado. É, se não for de São Paulo, amanhã tem que fazer. É, deixa na geladeira, mas vai esquecer. Mega Drive! Esse é o Megão, hein? 450, tem dois. 450. 64. Ó, tampinha preta, beleza? Ô, Tarcísio, eu olho, ó, tô vendo. Beleza? Tá aqui, ó. Sistema consolida, irmão. Ele unifica os dois. Só que o comentário é o mais rápido, irmão. R$700. Controle é o verde. A tampinha é preta. R$700. Aí, a tampinha de baixo também é preta. Pra combinar com isso. É. É dele, mano. Já que a tampinha de baixo é preta também, então tá bom. 500. Quinhentão. Cara, é pra jogar, galera. É preço do preto isso aqui, chat. Aí, ó, já foi. Jonas Prata. Play 3. Juan, essa live é de venda, a gente não pode conversar. Só comprar e vender, tá bom? Play 3 de 120 GB. 650. Não, 120. 650. Alexandre Martins. E de 660 gigas, R$700. Parte da coleção do tio. Isso aqui parte meu coração vender, na boa. E já vendeu 4. Azedou. Tá vendo que tem dois NES Classic Edition aqui, ó? O europeu é mais difícil de achar. O americano, 1.100. O europeu, 1.100. Beleza? Não vou dar boiada, porque é meu da minha coleção. Se não vender, volta para minha casa. Family Computer, R$1.000. Lembrando que são os minis. Essa edição especial, que é aquele dourado. Como é o nome disso aqui? Shoryuken? Shoryuken Verso. Ó. Mano, vem um monte de Naruto bosta nessa porra aqui, Dragon bosta bosta, beleza? Então, ó, esse aqui é do Shonegão, Shonen Jump. Você é mangazeiro, você sabe, caralho. É, sim. Cavaleiro de Zodíaco. Traz sua irmã lá pra mim. Dragon Ball de Feiro. Ó, Shonen Jump. Mano, vocês sabem o que é, só tem bagulho bosta aqui, beleza? É aquele jogo lixo pra caralho, que é ruim pra caralho. 2.200. Eu não comprei. Na boa. Mano, tá caro pra caralho. Beleza. Suitão. Deixa eu ver o que mais tem. Tem mais console ali? 2.200, né, mano? 2.200. 2.200, 2.200. 2.200, dole uma. Dole duas. Dole três. Chat, é o seguinte. Só um minutinho. Chat. Suitão. R$1.000. O décimo comentário. Décimo leva. Tem que cantar no Pix. Ó. Só tá sem o berço de cima, tá? O suíte tá zeradinho. Já um, dois,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e o 11? 11, e o 10? Canta o pique, Jonas. 5 minutos pro pique de R$1.000. Canto piques, Jonas! Play 4, 500 gigas. R$1.300. Luzi. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Agora, pra vocês, ó, chat, presta atenção. Isso aqui, o Pix vai ter que cantar na hora. O Pix vai ter que cantar na hora. Pela primeira vez em qualquer live já existente na internet. Play 4, 500 gigas. R$500, o 18º comentário leva, é no Pix. Vamos lá, vamos lá. Comentário 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, chat. Everton Barros, você tem 5 minutos para fazer o Pix, senão você perde. Se o cara dropar um bagulho desse, hein? 5 minutos para fazer o Pix. Eu faria o Pix, cara, aquele Pix parcelado que eu quero. 5 minutinhos para fazer o Pix. O cara pega empréstimo agora. Se o Everton não confirmar, vai pro Murilo de Gilho. Chat, num Play 4 com garantia da casa do videogame, 500 conto, nem roubado e nem feira do rolo. É isso. E a Black Friday, né? E aí? Porra, Black Friday é meu ovo.